Mais uma vez, chegamos até você com o desafio da campanha 40 dias de jejum e oração. Este é o nosso segundo dia. Estamos falando sobre os fundamentos do casamento. E neste segundo dia, nós queremos focar a criação da mulher para o homem. O texto bíblico vai dizer assim: que Deus disse: não é bom que o homem esteja só. Far-lhe-ei uma auxiliadora que lhe seja idônea. Deus então cria a mulher para o homem. É o primeiro casamento. E a frase é essa: não é bom que o homem esteja só. A mulher é criada para que o homem aprenda a se relacionar. A melhor ilustração é a relação do próprio Deus nas pessoas do Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. É um relacionamento harmônico. É um relacionamento interdependente. Homem e mulher precisam depender um do outro. Não há superioridade, não há inferioridade. Cada um depende do outro e um sem o outro é incompleto. Mas é também um relacionamento duradouro, é um relacionamento para todo sempre. A palavra de Deus vai dizer que o casamento é até que a morte os separe. Assim como é impossível separar uma das pessoas da Trindade, é impossível também separar marido e mulher. Esse é o desejo de Deus. Qualquer separação, qualquer divórcio, não é propósito de Deus. O propósito de Deus é que os dois vivam harmonicamente até a morte. Então, nesse nosso segundo dia, eu queria pedir que você se concentrasse em orar, suplicando a Deus que mantenha os casamentos da nossa igreja, que faça com que maridos e mulheres se amem e que se deem um ao outro harmonicamente, respeitando um ao outro, apoiando um ao outro, e que vivam em amor até que a morte os separe. E que esta relação dos dois possa ser vista pela sociedade e inspirar a sociedade a depender de Deus e a buscar a Deus. A sua relação entre você e a sua mulher deve ser uma relação que leve as pessoas a dizer: eu quero servir a Deus. Deus abençoe você.